É o mundo inteiro, o original. Alô, Ipojuca! Não entrega a solidão. Meu medo é o porquê. Eu preciso de você. Canta comigo! E lembrar da nossa canção. Quem sabe faz ao vivo? Dos nossos sonhos. Brasil, pelo carinho! E meu. Você vai querer processar você, viu? Sem o seu amor. Ele quer fazer uma bainha. Você vai querer no lugar da vaca. E não saia de mim. Quem sabe canta. Eu enlouqueço de vez. Você tá lendo ali, mano, tá? É, amigo. Maiara tá grávida aí? Oi? Maiara? Ela tá com a barriga tão pontuda. Ela já viu que o filho pode vir com o rosto do pai? Não. Ela já... em rosto de curva. Não, o Lucas disse que viu ela vomitando umas duas vezes ontem. De bêbada, que ela bebeu ontem. Foi? Porque você não viu. Quando você ficava lá fora conversando sobre Minecraft, ela bebia lá dentro com o Lucas. Você tá levando ela pra tomar cachaça? Não, ela que tá levando o Lucas.